Olá, pessoal. Eu sou a Thalita, esse é o canal Filosofias Aleatórias e aqui eu sempre trago conteúdo sobre filosofia, despertar da consciência, desenvolvimento pessoal. E hoje eu quero falar com vocês a respeito de propósito. Muito interessante, pessoal. Mas antes da gente falar sobre propósito, deixa seu like, se inscreve no canal se você está sempre aqui. Curta, comente, compartilha, se inscreva, que ajuda extremamente este canal e este conteúdo a chegar em outras pessoas. A ideia do canal é que a gente consiga debater estes temas. Afinal de contas, pessoal, não sou Deus, né? Não sou Deus. As coisas que eu falo aqui são coisas que eu estudo, que eu vivencio, mas eu não sou a dona da verdade, não é mesmo? Então compartilhe para que outras pessoas também comentem. Comente aí o que que você acha e vamos debater os temas, né? Engrandecer aí a nossa vida. Pessoal, propósito. Tava aqui pensando o que que eu ia fazer de vídeo. Aí já tinha separado outros temas. Estava estudando outros temas e de repente eu escrevi, anotei assim num livro ali, propósito. Eu até a louca, né? Nem tava no script, mas deixa eu ler o ponto que eu coloquei escrito propósito. No livro do Neville Goddard, Obras Reunidas, inclusive os últimos vídeos que eu coloquei no canal são todos leitura deste livro maravilhoso, que é um compilado aí de vários livros de Neville Goddard. E no livro Tudo Que Quiser É Seu, num dos parágrafos ele escreve: agora, quando você reza, deve mergulhar no sentimento do desejo cumprido, pois a palavra rezar significa o movimento em direção à adesão, na ou nas proximidades de. Direcione-se para o pedido atendido e aceite esse estado invisível como realidade. Então vá a seu caminho sabendo que o desejo agora é seu. Em cima desse parágrafo eu anotei propósito. Por quê? A gente fala muito do poder da imaginação, de cocriação. Inclusive na filosofia, né, a gente tem aí vários filósofos, inclusive um dos mais conhecidos, que é Platão, dizendo que as coisas, elas estão em seu estado real no mundo das ideias. Uma cadeira, essa cadeira que eu estou sentada, ela é uma cópia imperfeita de algo que já existe no plano das ideias. E quando eu acesso esse plano das ideias, eu consigo trazer esse objeto para esse mundo físico, para esse mundo que os nossos sentidos conseguem cheirar, tocar, ver, etc. Quando a gente trabalha com a espiritualidade, quando a gente trabalha com o despertar da consciência, todas as literaturas, inclusive as milenares, né, as filosofias orientais milenares, elas vão sempre trazer a mesma coisa, que a gente precisa imaginar algo já acontecido. Trazer esse sentimento de conquista, de realização daquilo que eu quis, e isso chega para mim. E enquanto isso não chega, eu continuo a minha vida normal, sem pressionar o universo, porque eu sei que aquilo é meu. E na hora certa, aquilo vai ser cocriado e vim para esse mundo dos nossos sentidos. Mas o que a gente quer? Qual que é o propósito? E eu não tô falando, gente, de coisas físicas. Às vezes, quando a gente começa essa coisa de cocriação,
A gente tem muito um desejo de ter as coisas, né? E o Hélio Couto, ele sempre faz essa brincadeira. Ai, o carro, a casa, o apartamento, né? O carro, a casa e o apartamento. E as coisas vão muito além disso. É claro que a gente quer ter o nosso carro, a nossa casa e o nosso apartamento. Mas não são essas coisas que vão nos dar propósito. Não são essas coisas que vão dar razão à nossa vida, por exemplo. O que que vem além disso? Então, por exemplo, eu quero um carro. Para que que eu quero um carro? O propósito da minha vida vai ser só ter um carro? Aí eu vou ter o carro, vou fazer o quê com o carro? Qual que é o propósito desse carro? Ah, não, eu quero o carro. Porque eu conseguindo carro, eu vou conseguir um trabalho melhor, porque aí eu vou conseguir trabalhar em outros lugares, ou eu vou conseguir ter o meu próprio trabalho e ser a minha própria chefe, ou ah, não, eu quero um carro porque eu quero viajar, eu quero conhecer lugares novos, eu quero ter experiências novas. E aí, eu fiquei pensando neste propósito. E isso é uma coisa que a neurociência vai falar também. Muitas das vezes, a pessoa ansiosa, a pessoa que está enfrentando um propósito de depressão, um propósito, a louca, está enfrentando uma fase de depressão, de ansiedade. Muitas vezes essa pessoa está sem um propósito claro na vida dela. A mente, o cérebro de uma pessoa ansiosa, ela precisa de um propósito na vida. Se ela não tem um objetivo, mesmo que seja de curto prazo, ela começa, essa ansiedade começa a aflorar por questões químicas do cérebro mesmo, por questões de neurotransmissores e etc. E eu acho muito legal quando a espiritualidade e a ciência conversam. Neste canal, né, eu sou uma pessoa que acredito extremamente que a espiritualidade e a ciência conversam. É só a gente ter um olhar para isso. Quando eu comecei a estudar coisas de neurociência, acompanhar psicoterapeutas, cientistas que trabalham nessa área da neurociência, muita coisa batia com as coisas, com a literatura da espiritualidade, com as coisas que o próprio Hélio Couto falam. Então, o propósito, ele não só vai ajudar na parte espiritual da cocriação, né, da gente conseguir aquilo que a gente está buscando, mas o propósito também vai ajudar os nossos neurotransmissores a trabalhar da maneira que eles precisam trabalhar, a soltar as dopaminas e noradrenalinas e etc., que eu não vou entrar nisso, porque eu preciso, né, estudar, mas tem uma playlist aqui, falando disso, né, de coisas que realmente ativam esses neurotransmissores. E o que mais ativa esses neurotransmissores é o propósito. E não só o propósito, mas o acompanhamento desse propósito. Porque às vezes a gente tem um objetivo e a gente vai, a gente trabalha, a gente faz, acontece e tal. E aí chega uma hora que a gente, sei lá, a gente fica meio, a gente perde aquela energia porque a gente acha que a gente não está chegando a lugar nenhum. Então é importante ter propósito e acompanhar o desenvolvimento do seu propósito. Porque às vezes o nosso propósito é algo longo, é algo que a gente vai conseguir daqui 5 anos, por exemplo. Como que a gente vai se manter
ativo, né? Como que a gente vai se manter nesse propósito durante 5 anos? Eu vou vendo as conquistas que eu já tive quando eu comecei a minha caminhada em direção a esse propósito. E continuar acreditando, né? Continuar rezando, continuar com aquela energia positiva, com aqueles pensamentos de realização, de dever cumprido, feito. E aí, esse caminho de 5 anos, ele se torna menos doloroso. A gente não vai perdendo, sabe, a vontade no meio do caminho. A gente não vai desanimando no meio do caminho. É igual, por exemplo, fazer uma faculdade. Você entra na faculdade, você pensa, meu Deus, tem 4, 5 anos pela frente. Aí você fala, meu Deus do céu, por que que eu fiz isso? Mas, a partir do momento que você olha, não, espera aí, eu já fiz um semestre a menos. Aí você conclui o primeiro ano, fala, nossa, eu concluí o primeiro ano, tem 1 ano a menos. A hora que você vê, você tá na metade da faculdade, isso te dá um gás, fala, eu tô no meio do caminho. Cada dia é um dia a menos, é um dia mais perto da minha conquista. E eu tenho que olhar para trás e ver tudo que eu já conquistei durante esse processo. Então, o propósito, ele é muito importante na vida da gente. E eu não tô falando de um propósito de vida, porque às vezes a gente, eu, por exemplo, gente, eu demorei muito para ter um propósito assim, longo. Há, sei lá, 5 anos atrás, se você me perguntasse, onde você quer estar daqui 5 anos? Eu não tinha a menor ideia. Eu vivia, né, os meus propósitos, eles eram muito próximos. Ah, é conquistar uma coisa ali, é fazer uma coisa aqui, né, tudo assim, no máximo 6 meses. Né? Com tempo aí de no máximo 6 meses. E hoje, né, eu já consigo ter esse pensamento, mas também viver tudo que eu queria viver, né, gente? O meu propósito de vida até então era ter experiências. Isso, inclusive, a neurociência explica. Eu quero até trazer um dia aqui, existem alguns tipos de personalidades, e uma das personalidades é dessas pessoas que querem experimentar coisas, que querem viver experiências novas. Elas se motivam pelas novas experiências. E isso é o que sempre me motivou na vida. E aí eu acho que eu atingi esse, acho não, eu atingi esse objetivo dessas experiências, que chegou uma hora que eu falei, nossa, eu vivi, né? Tudo que eu queria viver, eu vivi, tudo que eu queria fazer, eu fiz. Então, acho que agora eu posso ficar tranquila e pensar em outra coisa. E aí eu comecei, né? E eu já estava nesse caminho do autoconhecimento e isso me ajudou muito também. Às vezes a gente acha que a gente não tem propósito, às vezes a gente acha que a gente não consegue, por exemplo, encontrar um ponto em comum na nossa vida. Porque assim, tem gente que sai do colégio, vai fazer uma faculdade de direito, se forma, passa na OAB, começa a ser, né, advogar e vai ser advogado o resto da vida. Dali 30, 40, 50 anos a pessoa aposenta e tá tudo bem, né? A pessoa sempre foi advogado. Tem gente que, como eu, fez tanta coisa na vida que quem olha de fora pensa: nossa, essa pessoa nunca faz nada com nada. Cada hora ela tá fazendo uma coisa, cada hora ela tá num lugar, cada hora ela tá num tipo de emprego. E a gente também tem que tomar muito cuidado com o que as pessoas falam também da gente. A única pessoa que sabe da gente somos nós mesmos, né? Ninguém de fora, pode ser a pessoa mais próxima de você,
Ninguém de fora, a não ser você, sabe o que você pensa, sabe os seus sentimentos, os seus traumas, o que te motiva, o que não te motiva, os seus pensamentos, enfim. Por isso que o autoconhecimento, ele é tão importante, porque às vezes a gente não se conhece e acaba sendo levado pelas opiniões das pessoas que estão de fora e, né, pelo que as pessoas que estão de fora acham que é melhor pra gente. E aí, durante muito tempo, eu fiquei nisso, falei, nossa, realmente, eu escutava essas pessoas. Falei, realmente, né, eu não faço nada com nada, toda hora eu tô num lugar fazendo uma coisa. Quando eu comecei nesse caminho de autoconhecimento, eu entendi que tudo que eu tinha feito na minha vida tinha um único viés. Tudo que eu trabalhei, tudo que eu fiz, estava dentro do mundo da comunicação. Então eu já, né, eu sou formada em teatro, eu já trabalhei com marketing, já trabalhei com administração, com vendas, já dei muita aula, tenho uma escola, ainda dou aula, estou aqui fazendo o meu canal do YouTube, enfim, já escrevi muita coisa. É, o próprio fazer artístico, ele é uma comunicação, uma pintura é uma comunicação, uma música é uma comunicação, a dança é uma comunicação. Tudo a gente está transmitindo uma ideia, transmitindo uma informação, comunicando algo. E tudo que eu fiz, todos os empregos que eu tive, de alguma maneira eu tinha que me comunicar. Ou eu comunicava coisas do trabalho, ou eu comunicava coisas de mim mesmo. E foi muito legal quando essa ficha caiu, porque quando essa ficha caiu, e assim, não é que essa ficha caiu, tipo, tava andando a ficha caiu, não, gente, foi muita meditação, né? Foi muito trabalho para chegar até esse ponto e entender isso. E o dia que eu entendi isso, eu fiquei tão leve, né? Eu me abracei e falei assim: ai, amiga, você não é perdida na vida. E para eu trabalhar com comunicação, tudo que eu fiz na minha vida me deu muita base. Então, o teatro nem se fala, né, gente? No teatro eu aprendi a me comunicar. E fora isso, as viagens que eu fiz, as situações que eu me coloquei, quantas situações que eu me coloquei na vida e que eu fui salva pela comunicação. Então isso me deu uma visão de propósito. E ali eu entendi que talvez a minha missão de vida fosse comunicar. Comunicar. Ensinar, falar, sabe? Transmitir essas informações. Porque isso é uma coisa que eu tinha, nossa, gente, eu vivi tanta coisa, eu preciso passar essas experiências. Como que a gente passa essas experiências se não comunicando? E aí faço um convite para você, né? Você que acha que a sua vida não tem nada a ver com nada, que você também não tem propósito. Junta tudo que você fez na sua vida, reflita sobre isso. Ou se talvez você acha que você está no lugar errado. Porque muitas vezes a gente está vivendo uma vida que a gente acha que não é aquela, né? A nossa centelha divina está falando, filha, faz outra coisa, né? Às vezes você está trabalhando num lugar que você não gosta. Por que que você não gosta? Será que é porque esse trabalho, ele não tá deixando você ser quem você é? Será que esse trabalho não tá escondendo o que você mais gosta de fazer, o que a sua essência quer fazer? No meu caso é comunicar, eu preciso falar o dia inteiro. Nem que for com as paredes, eu preciso falar. Aí eu já tenho meus alunos que já é o suficiente para eu, né,
já tenho muita coisa para falar para eles, para passar para eles. Ainda tenho o canal, ainda tenho os amigos. Então é muito legal, né, a gente entender esse propósito, porque as coisas vão ficando mais leves. E isso também direciona a nossa reza. Direciona a nossa cocriação, fica mais fácil a gente cocriar quando a gente internaliza esse propósito. Porque aí cada hora que você pensa nesse propósito, você se sente feliz, você se sente bem. Você olha lá para frente e fala: "Nossa, que delícia fazer isso". E isso, esse sentimento, esse propósito vai ativar o seu lado biológico, te dando motivação, te dando energia, te dando foco. Porque são esses neurotransmissores que vão fazer isso com a gente, que vão dar esse start para a gente levantar, fazer o que a gente quer. Fazer, né, dar foco para a gente cumprir as nossas tarefas e no final do dia olhar para trás e ter a sensação de dever cumprido, de eu hoje subir mais um degrau da escadinha. Amanhã eu subo mais um. Pode ser que amanhã eu não suba nenhum, mas eu não desci. Ah, hoje eu desci dois. Ah, mas ontem eu subi três. Então, tá, ainda estamos no lucro. Então, é muito importante a gente avaliar o nosso caminho, avaliar o caminho do nosso propósito. É muito importante a gente ter um propósito. O propósito, ele foca a nossa vida. A gente precisa de um propósito, gente, né? A gente tá aí num mundo que a gente não sabe como surgiu, para onde vai, né? A gente depende muito da nossa fé, do nosso equilíbrio, da crença na espiritualidade, na crença no divino, na crença com a nossa centelha divina, para a gente continuar, porque a gente sabe que a vida terrena não é fácil, gente. Não é fácil. E não é fácil para ninguém. Todo mundo tem seus problemas. Todo mundo tem, né, as suas coisas a serem resolvidas. Mas quando eu tenho um propósito, pode ser que as coisas um dia não estão muito bem, mas eu tenho aquele propósito. E aí eu acredito nele. Eu falo: "Não, amanhã vai ser melhor do que hoje. E depois de amanhã vai ser ainda melhor". E cada dia que eu viver esse meu propósito, cada dia eu vou estar mais perto da realização dele. E aí a gente tá unindo corpo, mente e espírito. A gente tá unindo a espiritualidade e a gente tá unindo com a nossa biologia. Gente, por isso que o autoconhecimento, ele é tão importante. Por isso que é importante a gente conhecer o nosso corpo. Por isso que é importante a gente conhecer o funcionamento do nosso corpo, o funcionamento da nossa mente. E a gente não precisa fazer doutorado em neurociência, gente, não. Tem muita informação na internet, tem muito neurocientista maravilhoso com canal no YouTube. Com material gratuito para a gente acessar, para a gente estudar. E um pouquinho que a gente sabe, a gente já começa a compreender o que acontece com a gente. Às vezes a nossa falta de motivação é só essa falta desse propósito, desse objetivo. Construa o seu propósito, né? Aproveita aí que a gente está no final do ano. Eu não gosto muito desse negócio de final de ano. Eu, se fosse por mim, gente, pode parecer um pouco polêmico. Maminhos! Não. Pode parecer um pouco polêmico, mas assim, para mim, não teria esse negócio de final de ano, sabe? De,
Ai, vamos parar tudo. Ano novo. Ai, vida nova, o ano que vem. Não, gente, a vida é todo dia. A vida se renova todos os dias. A gente não precisa esperar o ano acabar. Mas, já que a gente entra aí, né, numa energia coletiva tão grande, aproveita essa energia. Reveja o que você fez durante o ano. Reveja a sua vida. E veja qual propósito você quer para 2022. E vai ficar muito mais fácil a sua cocriação. Porque quando a gente tem um propósito, todo dia a gente pensa nele, a gente acorda pensando nele, a gente já acorda vibrando ele. E, gente, se todo dia a gente acordar vibrando o nosso propósito, sabendo que ele vai ser realizado, ele vai ser realizado. Acredite que você recebeu e você receberá. E aí, gente, a vida fica muito mais tranquila, muito mais leve, a gente tem muito mais energia. Ok? É isso que eu queria falar hoje, gente. Queria trazer um pouquinho aí de propósito. Nem tava aí, né? Nem foi feito com muito roteiro, mas a hora que eu li aquele parágrafo, que eu escrevi propósito ali em cima, eu falei assim, gente. É muito importante a gente ter uma direção. É muito importante a gente ter um sonho. A gente precisa sonhar, gente. O sonho vai dar impulso pra gente, vai dar energia pra gente. E essa energia, sabe? Sabe quando você quer muito uma coisa e você já sabe? Gente, todo mundo conhece esse sentimento. Todo mundo já um dia quis uma coisa e assim, antes de ter aquela coisa, eu já estava feliz. Tipo, ah, já tô empolgado só de saber que eu vou trabalhar para comprar aquilo. Use esse sentimento. E vá formando o seu propósito. Mesmo que no começo, seja comprar alguma coisa que você quer. Aos poucos, você vai entendendo o que é ter esse propósito. Você vai entendendo, né, o que é essa cocriação. E aí, o que você tinha de propósito, sei lá, ah, eu vou trabalhar esse mês que eu quero comprar isso. Depois você já pode ter um propósito, às vezes, um pouco mais longo. Academia, por exemplo. Quem vai na academia para mudar o seu corpo, olha o propósito. Mas é fácil, gente? Uma pessoa muda o corpo do dia para a noite? Não. Ela tem que ir lá na academia todos os dias, ela tem que prestar atenção no corpo dela, ela tem que prestar atenção na alimentação, ela tem que tomar água, ela tem que ir no nutricionista. Enfim, são N coisas até que dali um ano ela começa a ver os resultados. Mas e se ela desistir nesse meio do caminho? Se ela desistir, ela vai ter que voltar do zero da próxima vez. E aí o propósito não deixa a gente também desistir. Quanto mais forte o propósito, mais difícil a gente vai desistir no meio de desistir no meio do caminho. Então é isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, deixe aí o seu joinha, curta, compartilhe. Não deixa de se inscrever, gente. Se inscreve, é rapidinho, é só clicar aqui embaixo e compartilha, comente qual é o seu propósito de vida ou o seu propósito para 2022. Um grande beijo, tchau!